Não acabou ainda. Olha que linda, desenhando um polvo. Olha que polvo mais lindo que a Lolo fez. Agora ela está desenhando a água. Vai mandar pro Anthony? Vou. O polvo tá onde, Lorena? Ele tá no mar. Ele tá conversando com a baleia. No mar, que lindo. Muito bem. Cadê a bonequinha? Lavou? Lavou a bonequinha. Vai dormir com a Lorena, a bonequinha, né? E o meu? Dormir com o ursinho. Ah, tá. Que fofo.